Nós acabamos de terminar uma ação do curso de nutrição do Centro Universitário das Américas, da FAM. É dentro de um projeto de extensão, que é o Além das Quatro Linhas. Nós estamos aqui no CT, que é o centro de treinamento da base do Palmeiras, onde eles sempre nos recebem muito bem, dão uma oportunidade excelente para os nossos alunos. Então eles saem da sala de aula e vêm aqui aplicar o que eles estão aprendendo lá. E claro que isso agrega também benefício aos nossos atletas, aos atletas do Palmeiras. Então ajuda eles na questão da saúde, no crescimento, no desenvolvimento e claro que no rendimento esportivo. E os alunos também saem sempre muito felizes, eles são muito gratos, eles agradecem depois. Então a gente espera que essa seja só uma das ações e que o projeto continue por muito tempo ainda. Nós somos sempre muito bem recebidos aqui por toda a equipe, pela pedagogia, pela nutricionista, por todos os treinadores. Toda a equipe sempre nos recebe muito bem, nós somos muito gratos a isso sempre, ao Palmeiras e também à FAM. É um prazer ter a FAM aqui com a gente, é um projeto muito importante, ele traz muito conhecimento e os atletas acabam absorvendo também a importância da nutrição na performance, a gente consegue deixar isso cada dia mais palpável para eles, né? E hoje foi super legal, é o início de um projeto muito maior, a gente deu o primeiro passo aqui, foi feita uma avaliação com os atletas e em seguida nós vamos dar sequência fazendo um livrinho com alguns conteúdos de nutrição, falando sobre todos os grupos alimentares. Enfim, tem sido uma parceria incrível e a gente espera que continue. Olá, hoje a gente veio aqui no CT do Palmeiras, né, onde os atletas treinam, para fazer um recordatório de 24 horas e um inquérito alimentar da frequência deles. E a importância de vir aqui e ter esse conhecimento, essa experiência é única. É uma experiência maravilhosa, faz com que os alunos aprendam. A gente viveu uma experiência que eu acredito que quase nenhuma instituição ofereça, é totalmente diferente. E a gente aprende muito como lidar e os atletas também acabam perguntando, aprendendo com a gente. Foi uma experiência maravilhosa. A gente fez um trabalho muito lindo, é só a primeira parte, mas vamos dar continuidade. E é a experiência mais incrível que eu já tive em todo o curso agora.